Pedi pra você pesquisar e encomendar aqui. Não... Já pedi pra você encomendar. Nossa, mãe, que saco, mãe. Mó. Às vezes na vida as coisas acontecem muito sem querer. E esse foi um exemplo desses momentos. Eu posso bailar pra te deixar feliz? Baguetou aqui as costas, hein? Tá malucona? É ok, calmou. Aí já ficou sério o negócio aqui, entendeu? O vídeo nem é engraçado. Descorregador pro inferno. Ô, gente! O vídeo nem é tão engraçado, ó. I'm sorry. Foi muito sem querer. Claudinha já entendeu. Acabou. Ai, como que eu mando mesmo esse áudio? Oh my god. Mãe, eu já te falei que é só apertar o botãozinho ali. Bom, deixa eu ver se ficou bom mesmo. Ai, bom, pessoal, como vocês podem ver aqui no nosso PowerPoint, temos Pitágoras. Aqui separamos por categorias, cada categoria nos informa dados importantíssimos para o desenvolvimento da Hala Manafá, né? É isso aí! Aqui temos também um gráfico onde ele conclui dados sobre o desenvolvimento do processo procedido pelo proceder, né? Esse foi o nosso trabalho! Fris, comedião! Comedinha. Nossa, até cuspi. What up, baby? Yeah! Você vai levar na boca. Eu quero ver. Você vai... Passei o roteiro pra ela. No meio do vídeo, o que ela faz? Tá olhando pra minha cara por quê? Comedinha. Ala! Vai encarar? Comédia. Você sabe que se não fosse policial, eu te visse na rua, eu te dar um tapinha, filho. Comedião. Comedinho. Obrigado que você vai ser preso, né, malucão? Fiz, comedião. Comedinha. Dedo pra cima. Dedo pro... É mão pra cima, né? É. Mão pra cima. Ha! Tá benzendo? É pra cima. É hoje que você vai dar uma sugada, hein? Onde você trabalha? Na padaria. Eu caguei, ninguém perguntou. Eu perguntei. Caguei pra você também, shut up. Qual foi? Ih, tá loucona? Tá bebona? Vai encarar? Tem certeza? Seu pivete. Você sabe que se eu não fosse policial, te visse na rua, eu ia te dar uns tapinha, né? Comédia. Comedinho.
Nem levanta. Vai, levanta. Tem que trabalhar, tem que estudar. Ah, tá me tirando? Você vai ficar aí hoje. Estudar é o caralho. Se você não levantar, você não vai ter futuro, você sabe. Nó, cala a boca aí. Tampa os ouvidos rapidão. Pra quê? Aí, pode voltar a dormir. Mas é vagabundo, cara. Só se vive uma vez. Presta atenção. A carne tá temperada na geladeira. Não esqueça a tampa. Aí, liga o fogo, tá? Entendeu? Sim, sim, claro. Não, tá tranquilo. Meu, sabe aquela Carol que eu tinha te falado? Ela me mandou oi hoje. Ué? Ela tá querendo fazer trip trepo já. Meu, ainda mais com esse corpo aqui. Nossa. Você sabe que ninguém me dá fora, né? Papo de tá botando. Ah, não. Que ridículo, Felipe. Que ridículo! Elas gostam. Ave Maria! Online, hein? Brota. Oi, titia Neide. Meus parabéns, tá bom? Muitas felicidades. Tchau. Te amo. Te amo muito mais que muito tudo. Amo. Tchau. Foi difícil, filho? Claro que não, mamãe.